Se mandar as árvores ali, mano. Aí, é tão Aí, comandante! Bom, ainda agora você vai curtir praia, vai curtir praia. Mas que deu poderamento? Tá filmando! Uhul! Obrigado! Se não der uma passão, vou nadando. Abriu pra cima, pra baixo, retrocedeu o trem. Mas que aeroportozinho mecânico? Senhoras e senhores, vejam bem.